Salve, rapaziada, voltando aí com o detonado Assassin's Creed Black Flag. 20%, né, mano? Muita coisa. 20% aí de 100, pra mim é muita coisa, certo? Muita coisa porque o 100% desse jogo pode representar muitas coisas, muitas missões, né? Difícil saber, né? Tem O que muitos foi tudo isso que vi lá tesouros. atrás? Jim? Silêncio. A estátua no templo. Foi ele o homem que viste em Havana? Semelhança incontestável, de fato. Parece que outro sábio foi encontrado, começando novamente a busca pelo observatório. Sussurrando por isso? Isso é culpa tua, Capitão Kenway. Os mapas que vendeste aos Templários os trouxeram diretamente a nós. E agora os agentes dos dois impérios sabem exatamente onde operamos. Deixe isso comigo, mentor. Eles tomaram a tripulação de Edward também. Pergunto-me o valor que ele dá às suas vidas. Leva isso. Não chamarás atenção. E menos vidas se perderão. Parada essa. Zarabatana. Zarabatana é um efetivo arma de alcance silenciosa que pode usar dados ensandecidos ou de sono. Você pode comprar dados e armazéns gerais refinados a partir do seu inventário. Maneiro, hein? Nova arma aí, galera. Usa os dardos nesse que está vindo agora. Rápido! Silencioso e eficaz, vês? Entendi.